Mas um dos LPs, um dos discos do Pink Floyd que eu mais gosto é o Delicate Sound of Thunder, porque a maior produção daquele disco é do David Gilmour. E o David Gilmour é um cara mais alto astral, mais para cima do que o Roger Waters, né? E, e aí, como a maioria e o Roger Waters no, não tá no Delicado Soul of Thunder. Então, quando o David Gilmour monta aquele LP, a maioria das músicas estão mais alegres, tá? É, tem uma vibração melhor, sabe? Uma vibração mais bacana, né? Igual o Shine on Chris Diamond,